Jovem aprendiz na loja Marisa. E nesse vídeo eu vou estar te ensinando a como se candidatar. Vamos lá? Fala aí pessoal, aqui quem fala é o Paulo Ribeiro. Sejam todos bem-vindos ao maior canal de vagas de emprego. Então, a Marisa é uma rede de moda feminina e lingerie brasileira. Já atua aí mais de 70 anos, né, construindo uma forte relação de cumplicidade e intimidade com a mulher. Bom, e foi uma das maiores empresas aí, foi uma das primeiras empresas a começar nesse comércio eletrônico, a vender na internet. Então, ter uma experiência nessa empresa, né, vai ser muito agregador para o seu currículo e construtivo para a sua carreira profissional. Então, nesse vídeo, eu vou estar te ensinando a entrar nessa empresa. Mas antes, se inscreva no nosso canal, não se esqueça de se inscrever, ative o sininho para você não perder nenhuma vaga de emprego aqui nesse canal e dá um like para que esse vídeo venha a ser propagado para outros jovens. Vamos lá para a tela do meu computador que eu vou te ensinar o passo a passo de como se inscrever. Vamos lá? Vamos lá, pessoal. Estou aqui na tela do meu computador, tá? E você vai digitar a seguinte informação. Você vai botar Marisa, tá bom? Então, nós iremos entrar no site oficial aí da Marisa. Você vai entrar no site oficial. Então, aqui vai ter o site oficial deles, tá vendo? Marisa.com.br, tá? É, então, a gente vai clicar aqui direto no Marisa.com.br. Então, ele vai abrir o site oficial deles, né? É um site bem pesado, é um site que tem muita informação, tá? Então, nós vamos fazer o seguinte... Entrou aqui no site oficial, a gente vai lá no rodapé, lá na parte inferior. Então vai estar escrito aqui, ó, trabalhe conosco, contratação de modelos e sou sócia. Você vai clicar em trabalhe conosco. Deixa eu dar um zoom aqui, né? Você vai clicar em trabalhe conosco. Quando você clicar em trabalhe conosco, ele vai abrir o site do GUP, né? O que é o GUP? Eu sempre falo aqui, né? O GUP é um site de recrutamento, onde ele faz recrutamento online, tá bom? Então, muitas empresas estão usando essa plataforma de recrutamento online. Por conta da pandemia, os recrutamentos estão sendo feitos só assim. Então, aqui você vai descendo, né? Aí ele tem a parte aqui de você pesquisar o tipo de vaga, né? Você quer ver vaga de aprendiz, banco de talentos, efetivo, pessoa jurídica ou temporário? Muita gente fala que o banco de talentos é jovem aprendiz. Costuma ser e costuma também não ser, tá? O banco de talentos também pode ser um estágio. Mas se você quiser também se inscrever no banco de talentos da Marisa, você pode. Mas o nosso vídeo hoje é focado aqui em aprendiz. Quando você clica em aprendiz, olha lá, menor aprendiz São Paulo, Jacaraí, né? Então, ah, Paulo, eu não faço parte de São Paulo. Calma, eu tenho uma notícia muito boa para você deixar o teu currículo ali disponível na Marisa. Então fica até o final aí, bom? Então eu vou clicar aqui na vaga de menor aprendiz. Clicou e é muito importante, mesmo que você não seja desse estado de São Paulo, veja como é que é a candidatura na Marisa. Eu vou fazer aqui os testes para você ver, vou fazer todo o processo de candidatura. Então, muito importante. E não se esqueça, se inscreva no nosso canal, dá um like, comente as suas dúvidas, que eu vou estar tirando elas em tempo real, tá bom? Continuando. Aí tu vai descer aqui, né? Ele vai falar as descrição da vaga, né? Primeiro ele vai começar falando aqui que o jovem aprendiz é aprendiz de vendas, o cara tem que ter idade de 15 a 17 anos, residir em Jacaraí e tá cursando ensino médio no período noturno. Então, provavelmente, essa oportunidade, você vai trabalhar ali de manhã ou à tarde, bom? Então, você vai trabalhar como menor aprendiz de manhã ou à tarde e tem que estar cursando o ensino médio. O que esse jovem aprendiz vai fazer lá na Marisa, né? Quais vai ser as suas responsabilidades? Atendimento ao público, vai ajudar no provador e vai ajudar no estoque. Então vai ser um cara aí, vai ser um assistente aí, posso falar um assistente administrativo da Marisa, né? Então ele vai ajudar em todas as áreas.
O bom é que você vai adquirir experiência, né, de atendimento ao público, estoque, né, saber lidar ali com o público, e isso é uma experiência muito boa, ainda mais na Marisa, né, uma das maiores empresas aí nesse ramo aí de moda, de roupas. E aqui vem os requisitos, né, qual eu acabei de falar: cursando ensino médio, ser pontual, ter responsabilidade, ser proativo, comunicativo, olha que interessante, ser frequente na escola e notas acima de 7 ou 70. Então eles provavelmente vão pedir teu histórico escolar, vão pedir as suas notas, então você tem que ser um bom aluno, tem que ser um aluno que esteja aí bem na parte acadêmica. Por quê? O que que eles entendem? Se o aluno já é bom na escola, provavelmente ele vai ser muito melhor ali trabalhando, né, tendo aquela experiência profissional. Então é muito importante que você venha ser um bom aluno. Show? Ter postura e uma apresentação pessoal, isso é muito importante, ter uma ética, ter uma linguagem legal, ser elegante no falar, no agir e etc. Bom? Ah, Paulo, gostei, quero me candidatar. Então aí você vai clicar aqui em candidatar-se para vaga. Pessoal, se você quiser, depois clica nisso daqui, ó, uma dica muito interessante. Entra no LinkedIn da Marisa. Lá também tem outras vagas, ó. Vou clicar aqui para você ver, ó. No LinkedIn da Marisa, ó. Esse aqui é o LinkedIn da Marisa. Ele vai carregar lá. Aí você loga a sua conta lá. Bom, mas eu vou voltar aqui. Você loga lá e lá também tem outras vagas, outras oportunidades para você. Show? Vamos continuar. Então você vai clicar aqui em candidatar-se para vaga. Quando você... Vamos lá, gente. Então aqui, o meu não logou automático. Então você vai logar lá na sua conta do Google, né? É, você vai entrar, pode entrar pelo Facebook ou pode entrar pelo LinkedIn, tá? Você pode escolher ou pela conta direto. Eu vou logar minha conta aqui e já volto. Vamos lá, gente. Quando vocês logarem a conta de vocês, vai aparecer aqui minhas vagas e não vai ter nenhuma vaga. Você vai clicar em vagas externas. Clicou em vagas externas, vai aparecer as oportunidades que tem lá na Marisa, né? Analista. Então vai ter aqui as vagas, né? Ó, tipo de vagas. Vai ter o efetivo, né? O temporário e aprendiz, ó. Tá vendo? Eu vou clicar aqui aprendiz. Quando eu clicar em aprendiz, vai aparecer lá a vaga de menor aprendiz. Aqui, gente, é tão importante que... Aqui você pode, aqui nessa, vou clicar só no banco de talentos para você entender. Esse de banco de talentos, lá, igual eu falei, necessariamente banco de talentos nunca é, pode não ser só já o aprendiz. Banco de talentos aqui é estágio. Estágio é diferente de jovem aprendiz, nós sabemos disso, tá bom? Então tem uma diferença. Às vezes banco de talentos tá se referindo a jovem aprendiz, mas às vezes não, tá? Mas eu vou clicar aqui, ó, aprendiz. Aí ele vai aparecer essa telinha de candidatar-se. Você vai clicar. Gente, quando você clicar aqui, eu já fiz, tá bom? Eu já me candidatei aqui, né? Eu já fiz uma provinha. Quando você entrar, ele vai pedir para você colocar o sobre você. Ele vai pedir para você colocar suas experiências, suas habilidades, suas formações complementares. Ele vai pedir para você anexar o seu currículo. E após anexar o seu currículo, ele vai pedir para você fazer um teste de 22 questões. Após o término desse teste, das 22 questões lá, a prova é bem facinho, uma prova de interpessoal, tá? Uma prova interpessoal. Perguntas, né, para avaliar o seu perfil, ele vai dar um histórico, assim, do seu perfil, quem é você, bom? Quando você terminar tudo isso, vai aparecer essa mensagem que eu vou aparecer para mostrar para vocês agora, tá? Olha só, vou mostrar para vocês. Aqui, ó, essa vai ser a mensagem que vai aparecer para vocês. Olha aí, ó. Agora é com a empresa. Depois de você ter feito os testes, depois de ter colhido todas as informações, essa vai aparecer, ó. Agora é com a empresa. Você finalizou a etapa de teste de perfil no processo seletivo da Marisa. Agora eles, a Marisa, analisarão a sua compatibilidade com a vaga e decidirão se você avança para as próximas etapas. Fique de olho no e-mail, então a Marisa vai entrar em contato com vocês por e-mail ou pelo telefone que está lá no teu
cadastro. Então é muito importante que você fique olhando o teu e-mail, tua caixa de spam, é muito importante, tá bom? E esperamos que esse retorno seja rápido. Boa sorte, estamos torcendo por você. Então, gente, esse é o passo a passo aí para estar se candidatando ao Jovem Aprendiz da Marisa. Bom, gente, se você não tem currículo, como ele pede aqui para você anexar lá, se você não tem currículo, eu vou anexar esse currículo aqui na descrição, tá bom? Do vídeo, vou colocar um vídeo ensinando a como criar o currículo, como montar um currículo, tá bom, pessoal? Então esse é o vídeo de hoje, espero que venha ter te ajudado de alguma forma. Eu espero você no próximo vídeo. E uma dica importantíssima, eu tenho uma playlist aqui embaixo só de jovem aprendiz. Entra lá que vai te ajudar muito. Valeu, valeu e até o próximo vídeo.